Enfeites para a árvore de Natal. Enfeites para a árvore de Natal caíram dos sacos do Papai Noel e foram levados nas barbatanas de peixe. Recolha as várias decorações para a árvore, pescando com iscas de Natal por todo o mundo. Fogos de artifício aumentam a chance de pegar peixes decorados. Como recompensa, a gente vai ganhar aí uma moeda do game, mais 25 mil em dinheiro, e a gente vai ter recolhido aí todos os acessórios aí pro Papai Noel. Vou clicar aqui acompanhar a missão, no canto superior direito da tela, ele pede pra gente capturar aí certos peixes em específico. Vamos apanhar peixe aí com bola vermelha, no lago Lunestar ou no rio Nerim, apanhar aí o peixe com Candy Cane em Lesne Villa ou Gente Ternelze, apanhar peixe com Grinalda em Mud Waiter ou Falcon, apanhar peixe com ornamento em forma de peixe no lago Rock ou no rio Everglades, e apanhar peixe com o Anjo em Emerald ou no rio Tibre. Bom galera, eu vou passando dica para vocês conforme eu for avançando os locais. Eu já andei capturando aqui, como vocês podem perceber, alguns peixes para mostrar para vocês com mais facilidade, marcar lá com a boia marcadora e passar as coordenadas, como eu consegui capturar com mais facilidade e o local que está saindo mais fácil, beleza? Então, dito isso, bora lá então pro lago Lunestar. Se eu entrar aqui no mapa, no lago Lunestar, eu vou clicar para vocês aqui sobre loja, a gente vem aqui sobre as iscas e a gente possui aqui algumas iscas do evento. Ah, Shaira, mas tá pegando aí na isquinha comum aí que a gente compra na loja, no game, como por exemplo aqui vermes californianos? Sim, galera, ele pega, tá? Então, como o próprio texto lá menciona, se você possui aí fogos de artifício, vai bater aí com mais facilidade conforme você for soltando os fogos de artifício. Caso você não possua fogo suficiente, você tem que adquirir aqui as isquinhas do evento, que vai bater o peixe aí, mesmo você não soltando os fogos. Outra dica que eu posso passar para você, tá? Tá custando aqui, ó, 3 moedinhas do game, vem 12 isquinhas. A gente precisa aqui dessa minhoca doce para capturar lá o Pomox com a bolinha lá de enfeite, beleza? Outra dica que eu passo para vocês é você utilizar aqui no lago Lunestar o anzolzinho aí número 1. Por que, Shaira? Porque vai bater menos peixinho miúdo, então você vai conseguir capturar ele aí com mais facilidade, já que esse Pomox aí, que ele possui a bolinha nele, é o Pomox de troféu. Alguns estão passando de meio quilo, 500 gramas, então o anzolzinho número 1 aí vai entrar com mais facilidade, evitando que você perca muitas iscas, beleza? Pra gente começar a nossa captura, vou dar um spawn aqui na Angra Pantanosa, entrando aqui dentro no mapa no lago Lunestar. Aqui tem a meia também para você fazer a interação. Do outro lado de lá a gente possui lá o presente para você fazer a interação aí, e se você tiver sorte ganhar algumas iscas aí do evento, beleza? Eu vou colocar aqui o meu suporte mais ou menos nessa região, vou abrir para vocês aqui o meu tablet e mostrar o peixe que tá saindo bem aqui próximo. Tá aí, essas são as coordenadas, 96,68, 39,63. É bem próximo aqui um arremesso aí entre 10 a 15 metros. Esse eu capturei ele utilizando aí vermes de marmelada. Mas ele bate também, tá na minhoca doce, tá galera? Vou dar uma conferida aqui, ó, na previsão do tempo. Vou colocar aqui num pico de atividade da parte da tarde, umas 17 horas. Possa ser que o peixe não bate, tá galera, de imediato após você soltar o fogo de artifício. Então vai de você aguardar aí algum tempinho pro peixe bater lá. Aí galera, capturado é o Pomox anulares decorado. Tem uma bolinha ali nas costas do peixe, ó, muito interessante, muito bonitinho. Tá aí galera, capturado então o nosso último Pomox anulares decorado, 679 gramas, como eu mencionei aí, ele passa aí de meio quilo, então o anzolzinho 1 é bacana porque filtra aí bastante os peixinhos pequenos, e pegando aí apenas o peixe do evento, fazendo com que você perca aí menos iscas, beleza? Vou clicar aqui em levar. Ponto de arremesso, tá galera? É mais ou menos nessa região toda que ele tá saindo, ó. Um arremesso aqui entre 10 a 15 metros. Você consegue capturar com facilidade utilizando essa dica que eu mencionei pra você, beleza? Bora lá então, agora ele pede pra gente
capturar aí peixe com Candy Cane lá no Lesne Vila ou no rio Gente Terneuzen. Eu vou lá no Lesne Vila, tá, galera? Porque já tem o boia marcadora lá e eu já andei capturando alguns lá, beleza? Bora lá então pro lago Lesne Vila. Chegando aqui no mapa, no pesqueiro Lesne Vila, a gente vai dar um spawn aqui o outro lado, que dentro do lago, tá, galera? Você pode se aproximar. Aqui é onde tem uma plataforma pra gente pescar. Eu vou abrir pra vocês aqui o meu tablet. E o peixe está saindo mais ou menos nessas regiões, ó. 78,74, 19,28. Esse eu capturei ele no vermes de marmelada, mas também sai na minhoca doce, ó, beleza? Aqui, ó, um pouco mais à frente aqui também ele está saindo, ó. 71,11, 20,88. Esse eu capturei na minhoca doce. E um pouco mais à frente aqui, se você arremessar, aonde sai aqui um peixe de um outro evento, nessas coordenadas 55,10 menos 3,14, você também vai conseguir capturar. Lembrando de se atentando bem aí no seu horário, no pico de atividade. Ó. Eu vou colocar aqui para 7 horas para ele já começar a pegar o pico. Caso você queira optar também, tá, galera, por utilizar aí o anzolzinho número 1, eu também recomendo. Ele vai filtrar bastante de bater esses outros peixinhos aqui, residentes aqui do local, beleza? Fazendo com que você perca aí menos iscas do evento. Tá aí, capturamos uma. Carpa da Prússia decorada. 612 gramas, ó. Capturou aqui, então, nessa boia aqui, ó, da frente, ó. Um arremesso aí de 20 a 25 metros. Tá aí, galera, finalizado então aí os 10 carpa da Prússia decorada com o Candy Cane. Vou clicar aqui em levar. Bom, vou abrir de novo aqui para vocês mais uma vez as coordenadas. Você vai conseguir capturar aqui nessa região, ó, 78,74, 19,28. Também um pouco mais à frente, 71,11, 20,88. Bom, agora ele pede pra gente capturar aí o peixe com a grinalda. Eu decidi ir lá no Mud Water, onde a gente consegue capturar com facilidade o bagre americano lá. Então bora lá pro rio Mud Water. Aqui no mapa, no rio Mud Water, você pode dar um spawn aqui, o paraíso de bagres. Adentrando aqui dentro do rio Mud Water, você pode seguir aqui onde tem esses caiaque na beira da água, tá, galera? E encostar mais ou menos aqui nessa região. E eu vou abrir aqui para vocês o meu tablet e mostrar aqui a coordenada. Tá aí, 47,50 menos 3,97. Capturado aí, claro, com mais facilidade com a isca do evento, que é a fatias congeladas de peixe. O anzol que eu tô utilizando aqui no equipamento é um anzol aí 3/0. Da onde eu estou aqui, um lançamento aí entre 20 a 25 metros. Opa, bateu um peixe aqui, vamos ver. Tá aí, galera, nosso bagre americano decorado, 3,511 gramas. Vou clicar aqui em levar, faltam apenas dois. Tá aí, galera, capturado então nosso último bagre americano decorado de 4,165 gramas. Vou clicar em levar. Vou abrir para vocês aqui mais uma vez as coordenadas. 47,50 menos 3,97. Capturando aí com mais facilidade na fatias congeladas de peixe anzol 3/0. A próxima tarefinha aí tem apanhe o peixe com um ornamento em forma de peixe no Lago Rock ou em Everglades. Em Everglades, tá, galera, é mais fácil você capturar lá o corvinão de pintas. Como que eu vou fazer isso aí, Shire? Caso você tenha moeda suficiente, você pode comprar lá na loja
a skin aqui Shiners congelado e utilizar lá o anzol 4/0. Ou se não, você tem a opção aqui de vir em iscas artificiais e comprar aqui o lagostim de geleia 10 centímetros, pagando aí 5 moedinhas, beleza? Eu comprei um desse aqui e andei capturando lá os peixes com bastante facilidade. Eu vou deixar para vocês aí um print na tela de um cesto de pesca, de um dia de pesca lá, beleza? E tá aqui para utilizar lá na captura. Tô levando aqui um equipamento aí de 12 quilos com o Jig aqui X-Series 14 gramas 4/0. Se você não obtiver o X-Series, pode ser o Jig comum, com a isca aí do evento Lagostim de Geleia. Bora lá então pro rio Everglades para mostrar o local para vocês. Chegando aqui no mapa, no rio Everglades, você pode dar um spawn aqui o Delta Salgado. Adentrando aqui dentro do rio, galera, a gente pode se aproximar aqui da plataforma de pesca. Vou abrir para vocês aqui o meu tablet e mostrar aqui algumas coordenadas aonde você pode fazer o seu lançamento. Ele tá saindo aqui nessa região, ó, -86,02, 72,04. Essa deu 15,927 kg. Capturada aí na artificial do evento. Um pouco mais aqui à frente, ó, sai nas coordenadas -116,47, 11,33. Essa já deu bitelinha, 19,758 kg. E um pouco aqui mais do lado, sai aí no -90,23, -10,22. Qual que é o esqueminha aqui para você capturar com mais facilidade? Você pode entrar aqui dentro do lago e verificar a sua atividade de pesca. Eu vou colocar aqui umas 11 horas da manhã para pegar aquele pico bacana de atividade. E você pode fazer um giro, tá, galera? Onde vai sair em torno aí de uns 5, 6 peixes aí nesse pico de atividade. Ó, o lançamento é mais ou menos naquela região. Capturei uma aqui, eu já venho e começo a bater aqui nessa região aqui que vai sair uma também. Capturei a daqui, eu volto aqui um pouco mais atrás na plataforma e vou bater lá naquela região lá, nas coordenadas que eu mencionei. Bom, vamos dar início aqui, lembrando você aí que possa ser que bata aí também o robalo, beleza? Da onde eu estou aqui, ó, primeiro lançamento, daí entre 35 a 40 metros, pode trabalhar a isca no fundo, no stop and go. Pode trabalhar a isca até próximo de você aqui, tá? Bem pertinho, porque possa ser que bata aqui no seu pé o peixe. Tá aí, que bacana. Entrou em um bagre bandeira único. 4,44 kg. Ali na mesma coordenada que eu mencionei, ó. Pra você gravar aí. Nossa, bateu bonito aqui no meu pé, galera, ó. Como eu mencionei pra vocês, ó, pode vir trabalhando a isca até próximo aqui de você. Tá aí, galera, corvinão de pintas decorado, 17,960 kg. Capturada, então, com a isquinha do evento, com facilidade. Não necessita aqui, necessariamente, você ficar soltando fogos de artifício, beleza? Bom, tá faltando apenas um peixe, mas vamos lá. Eu vou bater aqui na outra boia que eu mencionei. Bom, galera, eu tô aqui no Lago Emerald, galera, pra finalizar aí a missãozinha. Antemão, eu gostaria de pedir desculpa pra vocês aí. Teve uma queda aqui de energia, onde eu moro. Eu perdi aqui um pedaço bom aí da gravação, finalizando lá a missão pra gente capturar o Corvinão de Pintas. Não vai dar pra mostrar pra vocês, mas eu mostrei pra vocês aí os locais onde você pode fazer o lançamento, as coordenadas que você vai conseguir capturar o peixe. Infelizmente, tá, galera, aqui também no Lago Emerald, ele não gravou aí a captura, do momento da captura,
do peixe decorado aqui do Lago Emerald, mas eu vou mostrar para vocês certinho aqui o local. Eu vou clicar aqui sobre o meu inventário, eu não saí daqui ainda, e tá aqui o peixe capturado. Eu consegui capturar aí com bastante facilidade utilizando aí a skin do evento, beleza? Que é uma Mary Runner de 6 metros de profundidade, número 2/0. Equipamento aí a Lock 270. Tá aqui o peixe decorado. Se chama aí Lusso Chain decorado. Ele deu um peso aí de 1,756 kg. E eu vou entrar aqui dentro do mapa para mostrar para vocês a boia marcadora, beleza? Antemão, gostaria de pedir desculpa porque não deu para mostrar aí finalizando essa missão. A gente dá um spawn aqui o pontão sereno. Só para passar uma dica para você, tá, galera? Para você capturar esse peixe aqui com mais facilidade, eu vou clicar aqui sobre o tab, vem aqui previsão do tempo. Eu recomendo aí você tentar capturar ele aí num clima ensolarado, beleza? Que vai ser mais fácil e mais rápido para bater o peixe. Outra forma que você pode utilizar para efetuar a captura desse peixe é com equipamento flutuante de boia, utilizando aí um anzol aí entre 3/0 a 4/0 com a isca Shiners congelado. No caso é a isquinha do evento. Caso você não tenha moeda suficiente, você pode colocar a isca Shiner e ir soltando fogos de artifício, beleza? Bom, ainda tá ali meu equipamento na água. Você pode se aproximar aqui na plataforma de pesca. E o lançamento, galera, é mais ou menos aqui nessa região. Deixa eu tentar sair daqui. É mais ou menos aqui nessa região. Vou abrir para vocês aqui o tablet para mostrar as coordenadas. Tá aí 56,19 menos 66,23. Capturado então aí na isquinha do evento. Você pode lançar aqui seu equipamento flutuante, que também de boia, com a isca Shiners congelado ou a Shiners comum, e soltando aí fogos de artifício, que você vai conseguir capturar aí com facilidade, beleza? O lançamento, galera, da onde eu estou aqui, ó, tá dando mais ou menos aí de 30 a 35 metros. Você pode trabalhar aí na velocidade 1 do equipamento, a isca no stop and go meia água. Você deixa ela afundar e vai trazendo assim na manha, ó, no stop and go, que o peixe vai bater, beleza? Provavelmente eu não vou conseguir capturar ele de novo, porque já finalizou para minha missão. Bom, vou mostrar também um outro local. Um local é aqui. O outro, infelizmente, eu não vou possuir aí a boia marcadora, mas é você se aproximando aqui desse cantinho, ó, e fazendo o arremesso mais ou menos nessa região toda aqui, ó. Ele tá pegando o peixe com facilidade, ok? Mais uma vez aí eu peço desculpa por não ter mostrado aí finalizando essa missão, devido aí a ter falha na energia aqui onde eu moro, beleza? Bom, eu espero ter ajudado você aí, espero que você tenha gostado. Se você gostou, deixa aí o seu like. Se você é novo aqui no canal, eu convido você a se inscrever. Venha fazer parte da comunidade Shaira Onyx. Eu vou ficando por aqui, mais uma vez eu peço desculpa. Até a próxima missão, valeu!